Olá, aqui é o Guto e neste vídeo eu vou resolver as atividades da semana 3 do PET, Plano de Estudo Tutorado do sétimo ano do ensino fundamental. Muito bem, antes de resolver as atividades dessa semana, quero te mostrar três lembretes, porque nós vamos usar o que está nesses lembretes o tempo todo. Algumas vezes vou mencionar os lembretes, outras vezes vou simplesmente utilizar as regras que estão aqui. Então vamos relembrar: essas coisas aqui foram muito bem trabalhadas. Nas atividades da semana 2. Primeiro lembrete: subtrair um número positivo é o mesmo que somar um número negativo. Claro, desde que a gente esteja falando do mesmo número só com sinais trocados, tá? Um número ali tem que ser o oposto do outro. Segundo lembrete: subtrair dois números inteiros, ou seja, calcular a subtração de dois números inteiros, é fazer o quê? É adicionar o primeiro número ao oposto do segundo, ou seja, ao simétrico do segundo. Okay, só trocar o sinal ali. E o terceiro lembrete, que não é novo, você já sabe isso de anos anteriores, é esse aqui. A subtração é a operação inversa da adição. Primeiro problema, letra A. No dia 16 de 1 de 2018, em Washington, Estados Unidos, a temperatura mínima chegou a menos 4 graus Celsius e a máxima atingiu 6 graus Celsius. De quanto foi a variação de temperatura nesse dia? Essa palavra variação indica que a gente quer saber qual é a diferença, qual foi a diferença entre a temperatura máxima e a temperatura mínima. Tem duas maneiras da gente pensar isso, olha só. A primeira maneira é utilizando a reta dos números inteiros. Veja que aqui nós temos o zero, aí em um sentido nós temos os inteiros positivos, e no outro sentido nós temos os inteiros negativos. Nós sabemos que a temperatura mínima foi de quanto? Foi de menos 4 graus Celsius. Então, vou circular aqui, menos 4 graus Celsius. E a máxima foi de 6 graus Celsius, que aqui está representado na reta por mais 6. A gente quer saber a variação, a gente quer saber a diferença entre a temperatura máxima e a temperatura mínima. É só a gente contar quantos graus há de menos 4 a mais 6. Vamos ver? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, a variação foi de 10 graus. De quanto foi a variação de temperatura nesse dia? A variação foi de 10 graus. Mas nesse caso, resolver esse problema utilizando a reta numérica foi tranquilo, porque menos 4 e mais 6. Não são números muito grandes, mas você imagina se a gente estivesse pensando numa variação muito maior, com temperaturas bem distantes uma da outra. Aí, nesse caso, o melhor seria a gente resolver uma operação de subtração, calculando a diferença. Pegaríamos a maior temperatura, mais 6, e subtrairíamos a menor temperatura, que foi menos 4. Então, a operação seria mais 6. Menos, menos 4. E se da primeira forma que a gente resolveu a gente encontrou que a variação foi de 10 graus, aqui também a gente precisa encontrar a mesma resposta. Bom, aqui nós temos a subtração de dois números negativos, e a gente sabe que a subtração de dois números negativos é eu pegar o primeiro, que aqui é mais 6, e adicionar ao oposto do segundo. O oposto de menos 4 é mais 4. Isso se transformou em uma soma, em uma adição de dois números inteiros positivos. A adição de dois números inteiros positivos também é um número positivo, então mais 6 mais 4, mais 6 mais mais 4, né, dá mais 10, ou simplesmente 10. Como aqui esses números eles indicam graus? Então, 10 graus Celsius. Essa foi a variação, e aqui também eu vou colocar. A letrinha C. Viu só? Das duas formas nós encontramos a mesma variação. Agora a letra B. Pedro estava organizando suas finanças e percebeu que estava devendo R$52,00 na farmácia, R$17,00 na padaria e R$ 25 reais para o seu amigo. Como poderia ser representada essa situação? E qual seria o total de sua dívida? Olha, como são três dívidas, a gente pode representar essas dívidas. Por números negativos. Então, aqui está R$ 52,00 na farmácia, menos R$ 52,00. na padaria, menos R$17. E 25 para o amigo, menos R$25. E como a gente quer saber a dívida total, a gente pode somar esses três números negativos. E se a gente está somando só números negativos, a gente sabe que o resultado vai ser um número negativo. Claro, a gente está falando de uma dívida. Qual é, então, o total da dívida? Vamos colocar. O menos aqui, e aí é só somar 52 com 17 com 25. Vamos colocar o traço aqui embaixo. Se você quiser fazer isso mentalmente também, não tem problema. 2 mais 7 dá 9, 9 mais 5 dá 14, vai 1. 1 mais 5, 6. 6 mais 1, 7. 7 mais 2, 9. Então, menos 94. Ou seja, qual seria o total da dívida? O total da dívida seria isso aqui, ó, 94 reais. Se você quiser, você pode colocar aqui ó, menos 94 reais aqui para dizer que isso aqui é o tanto que ele deve. Ou então você escreve, o valor total da dívida é de R$ reais. Agora, letra C. Um contador de uma pequena empresa faz o acompanhamento das finanças que sofrem alterações várias vezes durante a semana. Nesse acompanhamento, ele verifica quais são os valores que a empresa tem, créditos ou arrecadação, e os valores que a empresa deve pagar, que são os débitos. A diferença entre o crédito e o débito informa o saldo da conta. Se o valor for positivo, a empresa tem mais créditos e, caso seja negativo, terá mais débitos. Veja as movimentações que ocorreram nas finanças dessa empresa e responda. E aí a gente vai fazer isso passo a passo. Cada situação a gente vai precisar fazer uma operação. Eu já vou deixar esse espaço aqui para a gente fazer os cálculos e vamos ver qual é a primeira situação. No início do dia, o saldo era de R$ 8.500 e passou a ser. De menos 2.300. De quanto foi o débito que causou esta alteração no saldo? A gente pode representar essa situação por essa operação aqui. O saldo era de 8.500, aí foi somado um valor que pode ser positivo ou negativo. A gente já sabe que é negativo nesse caso, porque passou de um valor que era muito positivo para um valor que é bem negativo. E o que, que aconteceu depois disso? O saldo passou a ser de menos 2.300. Como aqui a gente tem uma operação de adição, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a inversa da adição, que é uma subtração. E aí, nós vamos descobrir esse valor aqui. O que é que nós vamos fazer então? Vamos pegar aqui menos 2.300 e vamos subtrair os 8.500, que são positivos e vamos ver quanto que vai dar isso o resultado que a gente encontrar é o valor desse débito que causou aí essa alteração no saldo nós sabemos que subtrair dois números inteiros é pegar o primeiro menos 2.300 e adicionar ao oposto do segundo o oposto é o simétrico como esse número aqui ele está sem sinal ele é positivo então vai ficar negativo menos 2.300 mais menos 8.500. Aí agora é só somar esses dois números negativos, a gente já sabe que o resultado vai ser um número negativo porque estamos somando dois números negativos. Então vamos armar a operação aqui. 2.300 mais 8.500, a gente já sabe que o resultado é negativo, não precisa pôr o sinal aqui na operação. Vamos somar esses dois números. Aqui zero, Aqui 0, 3 mais 5, 8, e 2 mais 8, 10. Então aqui é menos 10.800. Respondendo então ao problema, de quanto foi o débito que causou essa alteração no saldo? Foi um débito de 10.800. 10. R$10.800. Colocando aqui dentro, ficaria menos 10.800. E vamos redigir aqui a nossa resposta. Olha, esse débito pode ter sido um saque, pode ter sido uma retirada, pode ter sido um pagamento. E a gente pode ver aqui que foi um débito grande, por isso que o valor do saldo, que era positivo e era um valor alto, passou a ser negativo em 2.300. Vamos à próxima situação. Na segunda movimentação, o saldo de menos R$ 2.300 passou a ser de menos R$ 4.250. Houve um depósito ou uma retirada? De quanto? A gente vai representar também essa situação por uma operação de adição em que eu tinha inicialmente 2.300 negativo, ou seja, menos 2.300, mais um número que pode ser positivo ou negativo. A gente vai descobrir aqui. E eu sei que depois que a gente fez essa soma com esse valor positivo ou negativo, o saldo passou a ser de 4.250 negativo. De novo, a gente vai fazer. Uma operação inversa da adição, nós vamos fazer uma subtração. Então, o que, é que nós vamos pegar aqui? Vamos pegar o 4.250 negativo, menos 4.250, e vamos fazer menos, menos 2.300. Assim, a gente vai descobrir esse valor desconhecido. Subtração de dois números inteiros, nós pegamos o primeiro número, menos 4.250, e somamos ao oposto do segundo número, ok? O oposto do segundo número vai ser mais 2300. Agora, como é uma adição de números inteiros com sinais diferentes, o que a gente precisa fazer? Uma subtração desconsiderando os sinais. Vou pegar aqui 4250 e vou subtrair 2300. 4250 menos 2300. Vamos ver quanto que vai dar isso. Aqui 0, aqui 5, aqui não tem jeito, fica 12 menos 3 que dá 9, e o 4 virou 3, não é isso? Então 3 menos 2, 1. E qual vai ser o sinal do 1950? Eu venho aqui e olho para esses dois números que eu operei, esquecendo o sinal. Olho para os dois números, qual deles é maior? Ah, o maior é 4.250. Aí ah, agora sim eu olho para o sinal. Qual é o sinal do 4.250? É negativo. Então, o resultado dessa operação é negativo. Portanto, menos 1.950. Aí a gente coloca aqui também menos 1.950. E podemos então responder ao problema. Houve um depósito ou uma retirada? Como aqui o valor foi negativo, a gente interpreta isso como sendo uma retirada. De quanto? A retirada foi de R$ 1.950. Reais. Vamos escrever isso aqui. Próxima situação. Depois, esse saldo passou a ser de R$ 1.100. Dessa vez, houve um depósito ou retirada. De quanto? Qual era o saldo? Menos R$ 4.250 e passou para R$ 1.100. A gente pode representar a situação com essa operação aqui: saldo negativo em R$ 4.250. Aí eu vou somar um número positivo ou negativo, isso que vai me dizer se houve depósito ou retirada, e o saldo vai passar a ser de R$ 1.100. De novo, nós temos uma operação de adição, vamos fazer a operação inversa da adição, que é a subtração. Então vamos pegar 1.100, vamos colocar aqui 1.100 e vamos subtrair os 4.250. Que é negativo. Então, menos, menos 4.250. E a gente sabe que quando eu faço a subtração de dois números inteiros, eu somo o primeiro, que aqui é 1.100, ao oposto, ou simétrico do segundo. O oposto de menos 4.250 é mais 4.250, ou só 4.250. Como os dois números aqui são positivos, o resultado vai ser positivo. Então, eu só preciso agora somar 1.100 a 4.250. Vamos ver quanto que vai dar isso aqui. Deixa eu colocar o tracinho, opa, deixa eu colocar o tracinho bonitinho aqui. Fazendo a soma, 0, 0 mais 5, 5, 1 mais 2, 3, 1 mais 4, 5. Como o resultado é positivo, mais 5.350, eu venho aqui e coloco mais 5350. E agora eu posso responder o problema. Dessa vez houve depósito ou retirada? Houve um depósito porque o valor foi positivo. De quanto? Tá aqui, de R$ 5350. E claro, se o saldo estava negativo e passou a ser positivo depois de uma operação, é porque houve um depósito ali. Porque se houvesse uma retirada, o saldo que já era negativo Ia ficar ainda mais negativo. Vamos então escrever a resposta. E agora a última situação que a gente precisa analisar. Então, quando o saldo era de 1.100, o contador depositou 5.600. Qual foi o saldo resultante? A situação pode ser representada por essa operação: 1.100 mais 5.600. Mas isso é uma adição simples, é só a gente somar esses dois números. Vamos fazer isso aqui? 1.100 mais 5.600. Somando esses dois valores, que já são positivos, a gente já sabe que o resultado vai ser positivo, né? Zero aqui, zero aqui, 1 um mais 6, 7, 1 mais 5, 6. Então, isso dá 6700, 6.700 reais, porque a gente está falando de dinheiro. E agora a gente pode responder ao problema. Então, quando o saldo era de 1.100, o contador depositou 5.600. Qual foi o saldo resultante? O saldo resultante foi de R$ 6.700. Vamos escrever. E aí, achou tranquilo resolver esses probleminhas? Se a gente presta bastante atenção aos sinais, interpreta as retiradas como valores negativos e os depósitos como valores positivos, fica tudo tranquilo. Então é isso. Aqui a gente finaliza as atividades da semana 3 do PET do sétimo ano do ensino fundamental. Quero te lembrar que na descrição do vídeo há links para você acessar o meu site, minhas redes sociais e se inscrever no meu canal no YouTube e também no Telegram. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com outras pessoas, claro, se você quiser fazer isso. Grande abraço para você, bons estudos e até o vídeo com a resolução das atividades da semana 4. Tchau, tchau!